Esse vídeo é patrocinado pela G2A, link na descrição. Fala aí galera de Boa na Lagoa, hoje eu trago pra vocês um vídeo um pouco diferente aqui no canal. Recentemente o canal chegou a 13 mil inscritos, valeu galera, amo vocês. E pra comemorar, eu fiz esse vídeo, mostrando os motoqueiros mais vida louca do YouTube. Então já deixa seu like, e se inscreva no canal, se ainda não for inscrito. Ah, você tem que dar uma arrastada aqui, né? Que é nóis, vai! Não vem, BMW! Cuidado, hein, viado! Freio. Agora vai, agora vai. Ah, gosta nada. Gosta nada. Ih, moiou. Muita treta, vixe. Muita treta, vixe. Ai, vacilona! Pede break, vai mostrar dele pra sua mãe, fia! Você tá achando que você tá mostrando dele pra quem, fia? Vai mostrar pra sua mãe, fia! Vai, se foda! Vai mostrar dele pra sua mãe, respeita, fia! Respeita! Fica mostrando os dedos pros outros aí, vai achando que aqui é moleque, vai! Vai achando, ó, Clio! Vacilão! Pede break! Boizinho do caralho! Still Snoop Dogg and D.R.A. Still doing that shit, Andre? Vacilão! I know time heals our wounds, 'cause the scars that we prove that it's true, and the ones that bleed remind me. Nossa, vamos pegar esse cara da Hornet, velho. Olha a placa dele. Pra tipo lá pro Águia, né? Caralho, velho, louco! Cê é louco, cachoeira! Olha o bagulho como é que tá aqui, ó. Vamos ver como é que tá. Ainda vai estar no baile do MC Cauã e do Miguel, hein, tio? Yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low lie, yo lie, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in it. O vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou e quer mais vídeos assim, deixe seu like e se inscreva no canal. Valeu e até a próxima.